A número regimental. Peço para registrar a presença, dispensa a leitura da ata, doa por aprovado. Nessa pauta, nós temos que. Passa a terceira. Vamos retirar a matéria da pauta, que já foi votada na primeira fase, na reunião anterior. Passa a terceira fase da ordem do dia, sobre o mesmo requerimento recebido na última reunião da comissão. Esse recebimento é um, é um requerimento 10.032, onde nós. Caminhamos para o Dr Luciano Moreira de Oliveira, chefe do CAL Saúde, da Promotoria de Defesa da Saúde, e Dr Daniel Lessa Costa, promotor de entrança especial da Coordenadoria Regional das Promotorias de Justiça de Defesa da Saúde da Macrorregião Sanitária Norte de Montes Claros, para pedir de providência para que façam uma apuração de possíveis contratações pelo SAMU de cabos eleitorais. Que dilapidaram os recursos né, com essa finalidade, faltando assim o essencial para manter os socorristas bem como os veículos. Então lá esse requerimento aqui nós estamos recebendo e a gente queria realmente é, dada a gravidade do fato que o Ministério Público apurasse se essas coisas estão ocorrendo. E aí na época nós estaremos prontos para Depor para poder indicar nome de testemunhas, né, porque está uma situação muito grave né, dos socorristas que não estão tendo a condição de subsistência, enquanto que pessoas alheias à questão do SAMU lá né, estariam sendo contratadas é, por indicação aí de deputado federal deputado, e um deputado estadual. Né, do, do mesmo partido do presidente aí do SAMU. Isso vem sendo feito há muito tempo né, e precisaria de uma investigação um pouquinho mais séria por parte aí do Ministério Público, que vai ver o sofrimento da população do norte de Minas. Então, estamos recebendo o requerimento aqui. Os deputados que queiram receber, permaneçam como se encontram e que na a gente o aprove aí dessa maneira. Os deputados que perma, que que os deputados que eu aprovo como se encontram aprovado. Encerro a reunião, cumprida a finalidade, agradecendo muito a deputada Nayara Rocha. Uma deputada que realmente faz a diferença aqui nessa Assembleia, de primeiro mandato e já tem aquela verve política, realmente, defendendo aqui essa região de Vespasiano, Confins, Venda Nova e tantas outras aí, onde, onde hoje tem uma situação é, privilegiada por causa da eleição dela. Então a gente vê que essa questão do voto ele não tem preço, mas tem consequência. Então quando se é, a gente vê que uma região acredita numa pessoa jovem que trabalha, que tem capacidade, inteligência, né, melhora muito, tem melhorado muito aí a região. E também aqui com o nosso grande amigo Dr Maurício, né, um excepcional ortopedista. Que ontem colocou muito bem situações para que a gente possa evoluir na região do Sul, lá onde ele é muito bem votado, né? sobre a questão das biópsias, porque as mulheres estão morrendo muito com câncer de mama avançado por falta, é, por burocracia na mamografia e por falta das biópsias. Então, agradeço muito a presença aí dos senhores. Algum uso da palavra? Cumprida a finalidade da reunião, agradeço e até mais.